Eu quero cumprimentar a amada igreja, você que nos visita nessa noite, com a paz do Senhor Jesus. Amém? Subimos a este lugar, né? Porque queremos ter um encontro com Deus. Queremos ouvir a voz do Senhor. Queremos sentir a presença do Senhor. E não há lugar mais propício para isso do que no Santo dos Santos. E aqueles que quiserem entrar no Santo dos Santos nessa hora, vão comigo se colocar de joelhos para darmos início ao nosso culto de glorificação ao Senhor. É momento de oração, é momento de súplica. Senhor Deus, nós clamamos. Porque cremos que no sangue de Jesus há poder, Senhor. Há poder para perdoar os nossos pecados. Mas há poder, Senhor, para renovar a nossa comunhão contigo. E adentrarmos agora no Santo dos Santos, Senhor, possamos sentir a Tua presença, sentir a Tua paz, sentir a Tua alegria que Tu podes proporcionar à nossa vida, Senhor. Senhor, o Teu povo está de joelho a Ti. Inclina, Senhor, os teus ouvidos a ouvir a nossa súplica, Senhor. Dá a tua bênção. Estende a tua poderosa mão sobre nós. Dá vitória em nome de Jesus. Amém. A igreja pode estar assentada. Louvor inglês número 24. Seja o nome do nosso Senhor. Glórias a Jesus. Graças a Deus. Vamos ter nesse instante uma palavra de gratidão ao nosso Senhor. Aleluia, Senhor. É verdade, Senhor. Agradecemos a Ti, ó Deus, por todos os benefícios, ó Pai, que Tu tem nos dado, não que merecemos, mas que Tu és misericordioso, a Tua graça nos faz. É verdade. Assim, agradecendo em nome de Jesus. Amém, Senhor. Vamos cantar um louvor juntamente com as nossas crianças, louvor que estarem sendo projetado. Thank you.
na nossa lâmpada. Como é que a gente faz? Orando. Orando. Hoje é um culto em que, de uma forma especial, as nossas orações, elas estão sendo ouvidas pelo Pai. O que nós estamos fazendo aqui, Senhor, coloca óleo em meu coração, dá-me mais óleo para que eu possa, Senhor, quando eu orar, eu sentir a Tua presença. Senhor, quando eu estiver orando, eu quero sentir paz. Que não seja, Senhor, palavras ao vento, mas que sejam, Senhor, palavras que cheguem ao Teu trono de graça. E só vamos conseguir isso com o óleo do Espírito nas nossas vidas. Amém? As crianças, intermediários, que quiserem orar, glorificar o nome do Senhor, pode fazê-lo nesse instante. Amém, Senhor. Aleluia, Senhor. Senhor, nunca, que o Senhor nunca nos deixe, Senhor. Que o Senhor, Senhor, nas batalhas, Senhor, nas nossas dificuldades, Senhor. Nós oramos assim em nome do Senhor Jesus. Amém. Amém, Senhor. Graças a Deus. Senhor, nome de Jesus, obrigado, é maravilhoso que estamos na sua presença. Aleluia, Senhor. Que essa igreja está orando, você está ouvindo nossas orações. É verdade, Senhor. Que dá vida eterna pra gente. Que o estado doente opera. Livra de livramento, em nome de Jesus. É verdade, Senhor. Amém, Senhor. Aleluia. Oração. Né? Oração. Às vezes a gente chega de um dia atribulado, de um dia cansado. Recebemos notícias, às vezes, nem tão boas, né? E chegamos à casa do Senhor. Senhor, sabe que a única coisa que eu quero, Senhor, nessa noite? Senhor, eu quero tocar em Tuas vestes. Porque eu sei, Senhor, que se eu tocar nas Tuas vestes, o milagre acontece. Eu sei, se eu tocar em Tuas vestes, Senhor, Tu vai se virar para mim. Ele fez isso no passado. Ele vai fazer conosco nessa noite. Quero tocar em Tuas vestes, Senhor. Quero tocar em Tuas vestes, Senhor. Yeah.
a Jesus. Como é bom estar na presença do Senhor, né? Porque Ele com a sua já está caminhando entre nós. E o seu caminhar é caminhar de amor. Porque a cada momento que Ele passa através de nós, Ele fala: meu filho, eu te amo. Meu filho, você é precioso para mim. Você não vai sair daqui sem sentir a minha doce presença. Tem que ter fé. E tem fé quem ora. Quem ora sente a presença de Deus. Quem ora conversa com Deus. Quem ora tem uma intimidade com Deus. E quando você é íntimo de Deus, que é natural, Ele começa a revelar os seus mistérios. E quem sabe nessa noite, o mistério que Ele quer revelar é a promessa que Ele estabeleceu para a tua vida. Fala: Senhor, hoje vai cumprir. Hoje, meu filho, eu vou cumprir a minha promessa sobre a tua vida. Porque a promessa que Ele um dia fez a todos nós, que aqui estamos, Ele falou: eu vou amar a minha igreja. Você sai daqui sabendo, sentindo o amor que Deus Ele tem por você. O Espírito de Deus fala à sua igreja. Vou cantar você.
em nosso meio nesta hora. Amém. Em suas mãos, eles trazem as respostas do Senhor. Deixa o Senhor te visitar. Amém. Deixa o Senhor operar na sua vida. Dá lugar, meu irmão e minha irmã. Tira toda a reserva do teu coração. Sinta a presença do Senhor. Ao cheiro das águas, o Espírito Santo estará nos visitando nesta hora. Glória a Jesus. Glória a Deus. Bendito seja o nome do Senhor. Toda dor, toda tristeza, deixa lá fora. Esse momento é o momento de buscar o Senhor, de sentir a sua presença, que liberta, que cura e que salva. Glória a Jesus. Glória a Deus, aleluia. Santo, santo, santo é teu nome, Senhor. Jesus em breve virá. Eis o canto de vitória, vamos repetir. Eis o canto de vitória. Mas o veremos face a face, o nosso Salvador, aleluia. Glória a Jesus. Comprou as nossas almas com preço de sangue. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Jesus. Bendito seja o nome do Senhor. Quem crê que o Senhor está presente, diga amém. Os anjos do Senhor estão presentes neste lugar. E as mãos do Senhor, elas estão repletas de bênçãos para derramar sobre nós nesta noite. Nós não saímos dos nossos lares, trabalhos ou de onde quer que estivéssemos para vir aqui em vão. Nós saímos e sabíamos que o Senhor já nos aguardava. Cumprimento a todos com a paz do Senhor Jesus. E convido a congregação a abrir conosco o livro de Apocalipse, capítulo 7. Nós vamos ler a partir do verso 13. Bendito é o nosso Deus. É bom cantar louvores ao Senhor. É bom deixar o Senhor nos visitar. Ele habita no meio dos louvores. Alegra os nossos corações. Faz valer a pena. Mesmo cansados, nos dirigimos até aqui. Porque aqui é a casa do Senhor. Nosso Pai está presente para nos abençoar. Louvado seja o nome do Senhor. Glória a Jesus. Apocalipse 7, 13. Apocalipse capítulo 7, a partir do verso 13. Podem abrir tranquilamente, que nós esperamos. Quem não trouxe a Bíblia, está aqui projetado. Texto maravilhoso, como todos os versos da palavra do nosso Deus. E aqui o Senhor tem uma mensagem para o nosso coração nesta noite. Diz assim a palavra do Senhor: e um dos anciãos me falou, dizendo: estes que estão vestidos de vestes brancas, quem são e de onde vieram? E eu disse-lhe: Senhor, tu o sabes. E ele me disse: estes são os que vieram de grande tribulação, e lavaram os seus vestidos e os branquearam no sangue do Cordeiro. Por isso estão diante do trono de Deus, e o servem de dia e de noite no seu templo. E aquele que está sentado sobre o trono os cobrirá com a sua sombra. Nunca mais terão fome, nunca mais terão sede, nem sol, nem calmaria alguma cairá sobre eles, porque o Cordeiro que está no meio do trono os apacentará e lhes servirá de guia para as fontes das águas da vida. E Deus limpará de seus olhos toda lágrima. Bendito seja o nome do Senhor. Nosso Deus e Pai querido, só de ouvir a Tua voz, a Tua palavra, já sentimos a Tua bênção. Senhor, e agora ao meditarmos nela, pedimos que Tu continues falando profundamente. Senhor, e que aquilo que o Senhor tem para nós como alimento nesta noite, nós sejamos ávidos de alcançar, de entender na profundidade. Por isso, tira, Senhor, toda a barreira, toda a dificuldade. Nossas mentes e corações estejam abertos para entender o Teu propósito. Abençoa-nos nesta hora em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. A igreja pode se assentar. Em meio a um mundo tão conturbado, especialmente nos últimos dias que estamos vivendo, quando nós, pela manhã, logo depois de termos falado com o nosso Senhor e pedido que Ele nos abençoe durante o dia,
Eu vou confessar para os irmãos que vem até uma preocupação do momento em que nós vamos assistir a algum tipo de noticiário. E às vezes nem precisamos esperar ou nem olhar. A notícia vem. Em todos os cantos da terra, a violência, as atrocidades. O mundo está conturbado. O mundo está em aflição. E para a igreja fiel, isto é um bom sinal. Não que nós nos tripudiemos com a infelicidade alheia, mas é sinal das profecias, que hão de se cumprir e tem se cumprido. É mistério que ela se cumpra, a palavra diz. Elas precisam se cumprir. E à medida que nós vemos toda esta balbúrdia ao redor da terra, o nosso coração só vem uma esperança e uma certeza. Jesus está às portas de voltar e de nos resgatar, de voltar e de nos arrebatar, de voltar e terminar com o nosso sofrimento. Louvado seja o nome do Senhor. No mundo como nós que estamos, como nós estamos vivendo hoje, atualmente, um mundo em que um aparelho celular amanhã já está desatualizado em relação ao de hoje, onde as pessoas brigam e se digladiam por causa dos seus direitos, eu quero o meu direito, e sem pensar no próximo, enquanto o Evangelho nos ensina a amar o próximo como a nós mesmos, as pessoas não querem nem saber do próximo. Quantas vezes os nossos vizinhos são incomunicáveis, é apenas um aceno de mão, um bom dia, uma boa tarde. Ninguém nos dias de hoje, no século XXI, está interessado, de um modo geral, a humanidade não está interessada no bem alheio, no bem do próximo. E num mundo como esse, conturbado como esse, nós vemos e ficamos imaginando a forma como a igreja fiel do Senhor tem expressado o seu amor pelo Senhor e tem servido ao Senhor mesmo em meio a essa situação. Isto é muito belo, isto é muito lindo. E nós ouvimos isso dos lábios daqueles que se convertem recentemente. Aqueles que vão se achegando, eles ficam impressionados, eles ficam maravilhados. Como que em meio ao mundo tão confuso, há um povo ordeiro, há um povo que se chama pelo nome do Senhor, há um povo que ouve a voz do Espírito. Nós cantamos o último louvor, o Espírito de Deus, ele fala à sua igreja. Meus irmãos, o Senhor, ele não se cala. A voz do Senhor, ela é ouvida em toda a terra. É como a voz da rola, mencionada no livro de Cantares. Mas o mundo, seus ouvidos estão tapados. O mundo, por causa do pecado e por causa da corrupção, ninguém quer saber de Deus. As pessoas acham bonito a opção de não crer em Deus. Eu, recentemente, reencontrei uma amiga, por sinal, foi minha professora de história, uma serva do Senhor já naquela época. Depois de muitos anos, nós tivemos a oportunidade de trabalhar juntos. Foi um privilégio, porque estar junto de quem conhece a eternidade é a melhor coisa do mundo. Falar das coisas da eternidade é tão lindo e tão profundo que a Bíblia, ela chama isso de memorial. Quando dois servos conversam sobre as coisas da eternidade, das coisas espirituais, a Bíblia diz que é um memorial na eternidade. Só de se conversar sobre as coisas da eternidade, só de se falar das coisas da eternidade, só de se falar dos benefícios da salvação. Eu a reencontrei recente e ela me pediu que orasse, porque alguém conhecido que havia servido ao Senhor por muitos anos havia se declarado ateu, que não cria mais no Senhor. E isso trouxe uma grande tristeza ao seu coração, porque era alguém que ela vira trabalhando, visitando em hospitais, fazendo trabalhos de evangelização com jovens. Alguém que falou em línguas. Ela mesma chegou a dizer, essa pessoa falou em línguas. E hoje se declarou um ateu. E conversando sobre aquilo, nós ficamos sabendo de que esta pessoa tinha sido muito bem sucedida na sua vida escolar, suas notas, e ela acabou ganhando uma bolsa de estudos em outro país, por sinal, a Rússia, e ela tinha ido para lá para fazer doutorado, pós-graduação e etc e tal. E foi lá, nessa circunstância, que houve essa queda. E nós ficamos imaginando, de que adianta ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma?
Porque nos ambientes das escolas de hoje, nós temos que orar muito pelos nossos jovens, pelos nossos adolescentes, as nossas crianças. Porque nesta corrida para o desenvolvimento e para o progresso e para vitórias, muitas vezes eles convivem com pessoas que vão influenciá-los de forma negativa, e negativa no sentido espiritual. É o grande perigo, é o grande perigo. E não há razão para isso. Não há razão para isso. É uma questão de opção. Porque nos tempos bíblicos também havia homens e mulheres que por um tempo serviram ao Senhor e que depois venderam a sua salvação, trocaram a sua salvação por coisas ínfimas, por coisas simples, sem valor, por coisas que não justificam a glória que nos aguarda quando nós encontrarmos com o nosso Salvador. E hoje em dia, pior do que isso, é materializar o Evangelho, é transformar o Evangelho e os benefícios do Evangelho em coisas desta vida. Fique imaginando se João, o servo que escreveu o livro de Apocalipse, que escreveu o Evangelho de João, as cartas de João, fique imaginando se João, se ele tivesse a ideia do que aconteceria no século 21. Eu imagino a contrição do coração de João. Eu imagino que João choraria se ele tivesse acesso ao materialismo que o Evangelho hoje está passando. Um Evangelho da prosperidade. Um Evangelho onde, se você não está ficando rico, você não tem alguma coisa errada com a sua vida espiritual. Se você não está prosperando, se ano após ano você não melhora de casa, de carro, de emprego, e se a sua conta não engorda, você tem alguma coisa errada com você. E a verdade é que Jesus nunca ensinou isso. Foi o contrário. Jesus se encontrou um dia com um jovem de descendência abastada e ele perguntou ao Senhor: Senhor, que farei para herdar a vida eterna? E o Senhor, provando, porque o Senhor é sabedor de todas as coisas, é onisciente, o Senhor, para prová-lo, disse: cumpre as leis, segue os mandamentos. E ele logo respondeu: faço isso desde a minha meninice. E o Senhor disse: então só te falta uma coisa. Vai, vende tudo que tens, dá aos pobres e segue-me. Jesus, quando fala isso, ele se entristece e ele deixa o Senhor. Ele sai de perto. Ou seja, ele não consegue nem argumentar com aquilo. E na verdade, o que o Senhor Jesus estava dizendo para ele é o mesmo que diz para nós hoje, para nós não nos apegarmos aos valores desta vida, para que nós não andemos com as nossas Bíblias, sirvamos ao Senhor e convivamos numa igreja, cantemos louvores, tenhamos coletâneas, mas o nosso coração esteja agarrado às coisas desta vida. Esse é que é o perigo. O mundo usa o ditado: o dinheiro é a raiz de todos os males, porque o mundo não conhece a Bíblia, porque a Bíblia diz que o coração no dinheiro é a raiz de todos os males. E meus irmãos, a igreja fiel do Senhor, ela não está preocupada com essas coisas. João foi um servo do Senhor, serviu ao Senhor com alegria, com dedicação, andou com Jesus, serviu a Jesus, sofreu por amor a Jesus. E ele foi mandado para uma ilha, exilado, para um lugar distante, uma ilha onde havia exploração de minerais e o trabalho árduo. João, já em avançadíssima idade, certamente com reumatismo e com problemas de saúde terríveis, trabalhando duro, trabalhando difícil, sendo humilhado, chicoteado, escarnecido. Imagine João ouvindo esse evangelho da prosperidade de hoje e ficaria envergonhado, porque ele poderia dizer: eu coloquei a cabeça no peito do Senhor Jesus e nunca pensei em melhorar de vida para esta vida. Olha onde eu vim parar, onde João foi parar. Ele foi parar por amor ao evangelho num lugar que era o fim do mundo, na expressão mais corriqueira nossa. Ele foi parar no fim do mundo, incomunicável, sem família, sem ninguém, sem amigos, sem ninguém para dar um like em nenhuma das suas revelações do livro de Apocalipse. E hoje, muitas igrejas e muitas pessoas e muitos do nosso convívio estão preocupados com as coisas dessa vida, preocupados em crescer, em prosperar. Há uma ganância, há uma corrida. E a verdade é que nesta corrida pelo século 21 da sobrevivência, Jesus fica em décimo plano. Não vou nem dizer segundo plano. As coisas espirituais, elas vão para o final da lista.
Elas vão para o final da lista. E aqui nós vemos que o evangelho de Jesus, ele é um evangelho que chama para um sofrimento nesta vida, para herdarmos uma vida eterna. Meus irmãos, a expressão quem ganhar a sua vida, perdê-la-á, e quem perder a sua vida por amor de mim, achá-la-á. Ela precisa ser mais exercitada pelos crentes em Jesus, pelos que se dizem cristãos. Nós precisamos viver mais isso. Perder a vida, no sentido bíblico, é não nos deleitarmos com aquilo que satisfaz a nossa carne, nosso eu, nosso ego. Eu não gosto disso, eu gosto daquilo. Eu não quero assim, eu quero assado. Nós estamos muito preocupados com o nosso conforto. Nós estamos muito preocupados em sermos felizes, mas é um feliz entre aspas. Você quer satisfazer o seu ego e a sua vontade, mas e servir ao Senhor? E servir ao Senhor de verdade, com alegria. Os discípulos, os apóstolos, eles andavam com Jesus, não tinham luxo. Como o próprio Senhor Jesus disse, quando um dia perguntaram: onde vives? E ele respondeu: as raposas têm seus covis, as aves dos céus têm os seus ninhos, mas o Filho do Homem não tem onde reclinar a cabeça. Irmãos, o nosso Salvador, durante 3 anos aproximadamente, ele andou incessantemente por todo o país de Israel, anunciando um reino que não é deste mundo, um reino que não é baseado em euro, nem em dólar, nem em ouro, nem em prata, e nada disso. É um poder que vai além de todas essas coisas. É uma autoridade que nos é dada, que vai além de todas essas coisas. É um amor que o Senhor plantou no nosso coração por este evangelho, para nos garantir uma vida além desta vida. Louvado seja o nome do Senhor. Uma vida eterna. E nesta vida eterna só vai tomar posse aquele que branquear as suas vestes no sangue do Cordeiro. É o texto que nós acabamos de ler. Nós estamos passando por grande tribulação. Não tem ninguém aqui agora, se nós formos perguntar, não tem ninguém, sem exceção, que não está passando por uma luta ou por uma tribulação. O servo que está à porta, até o servo que vos fala. Nós todos vivemos grande aflição. Uns na família, outros na saúde, outros na vida profissional, outros até dificuldades e problemas dentro da própria mente. Um estado de espírito aflitivo. Nós passamos por isso. O mundo que nós estamos vivendo é assim. As crianças, hoje em dia, muitas vezes sofrem com o bullying, com a competitividade. O coleguinha tem um celular melhor. Pai, eu quero esse porque o meu já está velho. E nós temos que educá-los, ensiná-los. Meu filho, mais vale a vida eterna. Essas coisas não têm o valor que você está pensando. Nós precisamos transmitir a eles uma herança que vai além do celular, do iPad, do iPod, do computador e de toda essa parafernália que o mundo está tentando colocar na mão deles. E nós precisamos clamar muito para que não tire deles o valor que eles dão ao Evangelho, à igreja, como um corpo de Cristo. A igreja como sendo uma família espiritual. Temos que orar com eles todas as noites. Temos que ler a palavra com eles. Temos que explicar a palavra para eles. Como diz a palavra de Deus: andando, levantando, deitando, trabalhando, onde quer que nós formos, por testeira, onde quer que nós formos, apegado, pendurado em nosso pescoço. A Bíblia está falando de coisas relacionadas ao nosso dia a dia. O pescoço fala da comunhão. A testeira fala da nossa mente, do nosso coração. Andando, levantando, ao deitar, por onde quer que nós formos, transmitir a eles essa herança, para que eles cresçam amando ao Senhor. Para que quando chegarem no crescimento acadêmico, eles não venham valorizar mais a inteligência e a sabedoria humana. Porque, na verdade, é isso que muitas vezes os que negam a existência de Deus, eles querem dizer. Quem é inteligente não acredita em Deus. Os irmãos já ouviram isso? Essa é uma grande farsa que o adversário quer lançar no meio das universidades e das faculdades. Mas nós sabemos que a verdadeira inteligência é escolher Jesus como nosso Salvador, é escolher o melhor caminho, é escolher a salvação. Isso sim é a inteligência verdadeira, porque é uma inteligência espiritual e que vai gerar a inteligência acadêmica para a honra e glória do nome do Senhor. Por isso estão diante do trono e servem ao Senhor noite e dia. Está falando de nós, está falando de mim e de você. E passamos por tribulações, mas um dia nós teremos o nosso nome trocado. E nós entraremos nas mansões celestiais e nós poderemos dizer que não mais teremos fome, nem sede, nem calma, nem calor,
do sol não nos molestará, porque o Cordeiro de Deus está no meio do trono, louvado seja o nome do Senhor. Meus irmãos, por maior que seja a minha luta, a sua luta, ela nem se compara à glória e aos presentes que estão sendo preparados para nós na eternidade. Não podemos esquecer do nome na pedra branca, hein? Um novo nome. Nós vamos ganhar um novo nome. E nós temos que querer saber, temos que ter curiosidade. Senhor, eu quero ir para a glória. Eu quero ter, Senhor, quero ver o meu galardão que o Senhor está preparando para mim. Porque apesar de nós não merecermos, o Senhor tem preparado o galardão para nós. Quando nós visitamos um enfermo, pedras são acrescentadas às nossas coroas. O nosso galardão, ele é agregado. Quando você socorre o necessitado, quando você estende a mão, o Senhor tem recompensa. E essa recompensa nos será dada na glória, louvado seja o nome do Senhor. Há vitórias. A grande bênção é estarmos preparados para esse grande dia. Nosso desejo é que o Senhor voltasse antes de nós terminarmos esse culto. Que bênção, meu Deus. Não precisássemos nem de cantar. A última frase que eu dissesse, que eu olhasse para os instrumentistas, imagina? A trombeta ecoando, a quarta trombeta tocando, e nós sendo arrancados deste mundo. A expressão arrebatamento significa arrancar depressa. Nós precisamos sair, nós não aguentamos mais. O mundo nos machuca, o mundo nos incomoda, o mundo nos maltrata, porque nós não somos daqui, nós não pertencemos aqui, nós estamos aqui de passagem. E o mundo, a nossa presença incomoda o mundo. A nossa luz, que é Jesus, ela ofusca os olhos daqueles que não têm o Senhor. Daqueles que não querem o Senhor, que rejeitaram ao Senhor. Eles olham para nós e nós os incomodamos. Por isso nós temos que viver em oração constantemente. Como o irmão mencionou, hoje é uma noite onde nós oramos ao Senhor e pedimos: Senhor, o que eu preciso fazer para me aproximar mais de Ti, Senhor? Senhor, o que eu preciso fazer para ser chamado Teu amigo, Senhor? Eu sou teu servo, mas eu quero ouvir de ti. Não vos chamarei mais servos, mas vos chamarei amigos, porque o servo não sabe o que faz o seu senhor, mas o amigo sim sabe o que faz o seu senhor. Nós precisamos de intimidade com Deus. Busquemos ao Senhor, para que tenhamos intimidade com o Senhor, a ponto de que o mundo, a concupiscência, a soberba, o pecado, não faça frente à nossa fé. Nós estejamos preparados para termos nos nossos olhos toda lágrima enxugada. É o desejo do nosso coração. E fica esta palavra para o coração da igreja nesta noite. Ali não haverá mais noite, não necessitarão de lâmpadas, nem de luz, nem sol, porque o Senhor Deus os alumia e reinarão para todo o sempre. E nós veremos o rosto do nosso Senhor face a face. É o nosso desejo. E o Senhor vai olhar para nós e vai ver que nós sempre trouxemos o nome dEle por testeira. E vai dizer: vinde benditos de meu Pai, possuí por herança o reino que vos está preparado. Esse é o desejo da nossa alma. Esse é o desejo do nosso coração. E quem plantou esse desejo em nós foi o Espírito Santo de Deus. O mesmo Espírito que nos deu força para chegarmos até aqui. Já cheguei até aqui. Eu não posso desistir. Podemos cantar esse louvor? Esse louvor, ele fala exatamente disso. Que as lutas são muitas. O Senhor Jesus nos advertiu sobre isso. Não nos enganou em momento algum. Ele disse: no mundo tereis aflições, mas não temais, eu venci o mundo. Na cruz do Calvário, a nossa vitória foi declarada. Hoje, o que eu e você precisamos fazer é só tomar posse da vitória. E a vitória, ela é nossa pelo sangue de Jesus. Que Deus nos abençoe. Bendito seja o nome do Senhor. Glória a Jesus. Graças a Deus. Sejamos como João. Sejamos fiéis até o fim. Mesmo em sofrimentos, porque o Senhor é por nós. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Aleluia. Mas você é Cristo, meu fiel amigo. Esteve comigo todo dia. Mesmo que chorando, mesmo que sofrendo.
João, enquanto Jesus estava entre eles, à mesa, recostou a sua cabeça no peito de Jesus. Quando você coloca a cabeça no peito de alguém, você ouve o quê? As batidas do seu coração. O que falam as batidas do coração de Jesus? O livro de Apocalipse, por exemplo, é a pura revelação que só pode vir de Deus. João, quando colocou a cabeça no peito de Jesus e que ouviu as batidas do coração de Jesus, ali havia uma informação profética de que segredos profundos, maravilhosos e íntimos ele receberia do Senhor. Quando? Ele não imaginava, ele não sabia. Aqui está o livro de Apocalipse, as cartas de João e tudo que João deixou registrado, revelando que a intimidade que ele teve com o Senhor Jesus valeu a pena. Eu e você precisamos buscar essa intimidade. Eu e você precisamos colocar mais a cabeça no peito de Jesus. Orar mais ao Senhor. Criança, intermediário, adolescente, jovem, adulto, ancião, coloquemos a nossa cabeça no peito de Jesus para ouvir as batidas do coração de Jesus. Para saber qual é a boa vontade do Senhor para comigo e com você. Para saber os detalhes da direção que Ele vai nos dar para que nós não venhamos tropeçar e para que sejamos fiéis até a morte para recebermos a coroa da vida. Louvado seja o nome do Senhor. Uma palavra de adoração ao Senhor, porque a igreja fiel tem feito isso, tem exercitado o colocar a cabeça no peito de Jesus, e em breve nós ouviremos do Senhor o bem-vindos na eternidade. Em breve nós teremos os nossos olhos toda lágrima enxugada, a dor, a tristeza, a angústia, tudo passará. Uma palavra de glorificação ao Senhor nesta hora. Glória a Jesus. Amém, Senhor. Amém. Deus maravilhoso. Aleluia. Porque o Cordeiro está em nosso meio, porque o Senhor tem nos apacentado, porque o Senhor tem nos guiado às fontes de água viva, porque o Senhor tem enxugado dos nossos olhos toda lágrima, desde já, como exercício para vivermos a eternidade. Glória a Jesus. Glorifica o nome do Senhor, porque já temos visto a mão do Senhor, os atos de justiça do Senhor, mesmo ainda nesta terra, o Senhor tem mostrado o seu poder, a sua glória, em nos livrar e nos guardar. Louvado seja o nome do Senhor. Santo, santo, santo é teu nome. Glória a Jesus. Exulta e canta de gozo, ó habitante de Sião. Mesmo nas lutas, quando nós glorificamos, o Senhor ouve e o Senhor se alegra, porque vê que o seu povo é um povo grato, um povo fiel. Aleluia. Glória a Jesus. Graças a Deus. Santo é teu nome, Senhor. Te adoramos, ó Deus, e entregamos às tuas mãos este culto. Tão simples, tão singelo, Senhor, mas que nós nos alimentamos dele. A mesa foi servida, o Senhor foi o nosso pão cotidiano mais uma vez, e agora despede-nos em paz e segurança. Volta aos nossos lares, guardados pelas boas mãos de poder do Senhor. Senhor, e traz à nossa memória a eternidade, que jamais nos esqueçamos que a qualquer momento estaremos contigo na glória, em nome de Jesus.
Amém, Senhor. Amém. A igreja pode se assentar. Estamos à disposição daqueles que desejarem oração, assistência. A paz do Senhor Jesus a todos. Amém.